Olá, apresento o livro Plotando um Gráfico para Ler Termômetro Programado no Arduino. A proposta desse livro é que o Arduino faça a leitura de um sensor de temperatura, envie a informação da medição via canal serial de comunicação, usando a porta USB, para o plotter que fica no próprio Arduino IDE. Ele tem um programa, tem um recurso que, conforme os dados são recebidos, ele plota um gráfico como está apresentado aqui na tela. Então, essa é a proposta desse livro: ler um sensor de temperatura e enviar para o Arduino IDE, que lá há um recurso que onde os dados recebidos são plotados através de um gráfico, de modo que você possa acompanhar ao longo do tempo o comportamento dessa variável. Lembro que isso aqui é uma série de livros. Esse livro específico trata da leitura de um termômetro, de um sensor de temperatura, mas há outros livros que abordam outros tipos de sensores, como, por exemplo, medição de GLP, concentração de GLP, concentração de ozônio, concentração de outras variáveis, como nitrogênio, etc. Vale a pena o leitor dar uma olhadinha no link sugerido logo abaixo, onde você pode encontrar esse livro no formato impresso no site do Clube de Autores e no formato digital no Amazon. Os links estão informados na descrição desse vídeo. Fica então a dica, agradeço a atenção de todos, um abraço e até mais.